from principle. Champanhe e outras cositas mais. Não vai dar. O espanhol vai estar lá. Né? Dane-se. Ah, eu acho que essa arma é minha. Você deve ser o meu melhor amigo do futuro. De onde eu venho, você não é exatamente meu amigo. Você veio parar aqui. Eu achei que era relativamente fácil você apertar um botão e pum! Pular pra onde você quer ir. Vou passar umas dicas pro meu Otávio. O problema é que este idiota não quer mudar mais nada. Não quer, mas eu quero. Não me leve embora daqui, João. Helena, você tratou o cara desse jeito. O cara só quis ser legal com a gente. Eu quero ir pra algum lugar, só eu e você. Olha, tá rolando a maior festa aqui no Vitória, Helena. Vamos lá, vamos dançar, vamos, não tô te reconhecendo. Quem é esse espanhol? É alguém que eu não quero. Vamos embora daqui, pra algum lugar, eu e você. Eu nunca fui convidado pra uma festa na minha vida. Eu nunca tive uma namorada na minha vida. Eu me sinto bem. Eu nunca me senti tão feliz. Eu me sinto vivo. Você tá falando sem gaguejar, hã? Tô? Vamos ficar junto pra sempre. Vem,
pegou as cordas.